Fala galera, seguimos aqui em Alphaville, festa maravilhosa da HZ Fashion. Tá sensacional, muita gente bonita, as roupas aqui, os desfiles estão incríveis, showzaços incríveis e pessoas incríveis também vieram aqui prestigiar essa noite maravilhosa em Alphaville. E hoje nós temos a honra de encontrar esse cara aqui, que é um colega de profissão, né? E aqui, galera, isso aqui é pra mostrar que não tenho rivalidade com ninguém. Muito pelo contrário, o sol brilha pra todos e a gente tem que se unir. A gente tem que se unir. Quem é esse cara que tá aqui do meu lado? Se você não conhece, vai ficar conhecendo agora. Esse brother aqui é o Anderson Ribeiro, do canal Vem Com o Tio. Cara, que honra conhecer vocês. Seja bem-vindo ao nosso canal, Anderson. Cara, tô agradecido, é uma honra também. E não tem rivalidade porque o sol nasceu pra todos. Estamos aqui curtindo a festa tá muito boa. E acabei aqui, eu conheci ele, vamos fazer essa entrevista. Falar um pouquinho do canal. Nosso canal é de entrevista, mas tem viagens, tem trollagem. E agora a gente tá com um projeto novo, que é a cobertura Vem Com o Tio. Lá eu trago alguns influencers pequenos para dar uma oportunidade e estamos desenrolando desse jeito. Cara, que sensacional! Já me identifiquei com o seu projeto, porque a JN Television foi criada também para isso, para dar oportunidade também para a galera que não tem oportunidade. Eu sou do funk há quase 17 anos. Dei 4, 5 entrevistas nesse tempo todo. Abri shows de Mr. Catra, os Havaianos, Menor do Chapa. Já participei do Legendários com Marcos Mion. Cara, enfim, já fiz muita coisa. Mas nunca tive essa oportunidade, né? Então assim, tipo, ah, o artista que tá ali em cima, ele merece essa visibilidade? Óbvio que merece. Só que ele já tá lá. A gente precisa valorizar também quem tá começando, quem tá vindo da base. Porque essa pessoa precisa evoluir. E precisa ter esse incentivo, né? Com toda certeza, é o que nós estamos fazendo. E com toda certeza, o seu trabalho também está tendo esse reconhecimento, né, Anderson? Exatamente. Eu justamente montei a produtora por conta disso. Porque a gente quer uma oportunidade, quer fazer uma collab. E quem já está grande, às vezes esquece que também começou do zero. Então eu tenho essa ideia, porque eu acredito nos micros. Eles vão ficar grandes também. Então, estou com esse projeto já faz um ano e agora a gente mudou para a cobertura e a gente vai fazer com excelência. Inclusive, a gente tem uma série que a gente vai gravar. Cara, vai ser sensacional. Aí sim, hein? Vocês viram que o homem é forte, né? Vocês viram que o homem é brabo de verdade, né? E o que está sendo para você hoje estar aqui curtindo essa festa aqui da HZ Fashion? Cara, maravilhoso. Recebi o convite. Eu aceitei na hora, tem uns amigos que veio pra cá, então vim prestigiar. Cara, e eu também vou fazer um evento, já tá convidado. Opa, vambora! Tá convidado pra ser entrevistado lá no canal do Vem Com o Tio. 17 anos no funk, não é pra qualquer um, tá ligado? Então, cara, prazer muito grande estar aqui com vocês. Cara, e com todo prazer a gente já aceitou esse convite. Né, estaremos lá com todo esse evento maravilhoso e pra mim vai ser uma honra de verdade estar no seu programa também, né, e eu fico feliz de verdade, fico feliz e sem ação, porque é uma parada que a gente nunca espera, né, a gente nunca espera esse reconhecimento, a gente luta pra ter o reconhecimento, mas quando ele acontece a gente fica, opa, como assim? Né? Cara, uma coisa curiosa, acho que você sabe quem é o MC Marx. Sim, porra. Falando em MC Marx, na próxima quarta-feira eu vou estar com ele. Então, vou tentar entrevistá-lo, na verdade, você, né? Vai falar com o MC Marx, você vai ver no meu canal. O MC Marx não era conhecido. Eu fui lá e entrevistei ele, porque eu tenho os famosos da internet. E aí o que aconteceu? Cara, ele não era famoso, hoje ele está estourado. Então eu acreditei nele desde o início. E tá lá no canal para todo mundo ver o começo de tudo. Cara, o MC Marx é um cara que eu gosto bastante do trabalho dele. As letras dele são incríveis. É um MC fora de série. Fora de série de verdade. E na próxima quarta-feira eu vou ter a honra de finalmente ir no show dele, porque já teve vários, mas caí em datas que eu já tinha compromisso. E aí não batia. Mas agora eu já reservei a data pra estar lá com o MC Marx e MC Drica também. Que a Drica eu vi crescendo no funk também. Então vai ser uma entrevista ainda mais especial pra mim, com toda certeza pra ela.
né? E de verdade, eu me sinto honrado em estar aqui com você. Cara, o que você precisar, as portas do canal vão estar sempre abertas, viu, meu irmão? Da mesma forma, lá na Star Place, o canal Vem Com o Tio tá aberto para vocês, ó. De novo, tá convidado, vai estar lá. Bom, então, inclusive, vou colocar aqui na descrição o link do canal dele e também o link da entrevista com o MC Marx. Tá? E vou falar de você pode com o Marx. Pode falar pra ele. Tá lá. Você vai ver lá no canal, cara. Ele é muito gente boa, sempre foi. Sempre foi humildade pura. Sensacional, meu querido. Mais uma vez, meu irmão, obrigado por essa hora. Que Deus continue abençoando o seu caminho. E nós estamos juntos, viu? E o final é o seguinte. E vem com o tio! E vem com o tio daquele jeito! Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!